porque o Brasil jamais teve cidadãos. Nós, a classe média, não queremos direitos, nós queremos privilégios. E os pobres não têm direito. Não há, pois, cidadania neste país. Nunca houve. A reflexão do professor Milton Santos nos provoca a pensar como o exercício da cidadania está diretamente relacionado à vivência dos direitos fundamentais. Saudações geográficas, eu sou o professor Ivelton Pereira, eu sou coordenador da área de Geografia e Sociologia aqui do PREVUP, e eu queria exatamente começar essa nossa conversa a partir dessa provocação do professor Milton Santos. Você já parou para pensar que a vivência em sociedade, o exercício da cidadania plena, está diretamente condicionado ao exercício do direito? A vida em sociedade demanda um conjunto de acordos, que são as normas, geralmente legislativas, organizadas, que regem a nossa vivência em sociedade. Para isso, as sociedades, elas se organizam e definem um conjunto de direitos básicos que garantem ao indivíduo, que garantem ao sujeito a sua condição de humanidade. Nessa perspectiva, quando direitos fundamentais, direitos básicos, são alijados de um grupo, são retirados de um grupo social, nós estamos retirando deste grupo social a sua condição de exercício da cidadania. O professor Milton Santos, essa pequena provocação, ele vai além e nos indica que quando uma parcela da sociedade, o que ele vai chamar de classe média, que ele compõe por conta da sua condição social e da sua história de vida, quando ele diz que esta classe média, ela não quer direitos, ela quer regalias, ao passo que a massa de trabalhadores, a massa que compõe a sociedade, ou a grande percentual da sociedade, tem seus direitos alijados por serem pobres, ele está nos provocando a refletir que, para além do exercício puro do direito, se um grupo de indivíduos, se um grupo de sujeitos na sociedade tem os direitos mais elementares retirados de seu dia a dia, um outro grupo, mesmo que esteja exercendo tais direitos, vai exercê-los como se regalia fossem, porque esses direitos, embora deveriam estar acessíveis a todos, estão acessíveis única e exclusivamente a este grupo. Nesta perspectiva, o exercício da cidadania demanda uma convivência igualitária ou equânime entre os sujeitos que compõem a sociedade. Isso não quer dizer que esses sujeitos necessariamente precisam viver ou vivenciar as mesmas condições socioeconômicas e de vida. Contudo, o que ele está chamando a nossa atenção é que esses cidadãos, precisam acessar os mesmos direitos, já que eles compõem o acordo que organiza a sociedade. Nesse sentido, a provocação do professor Milton Santos nos leva a refletir que o exercício da cidadania está diretamente ligado ao exercício e o acesso aos direitos básicos. Nessa perspectiva, sempre que um grupo dentro de uma sociedade ele tem parte de seus direitos alijados, parte de seus direitos retirados enquanto qualidade e condição de vida, esse grupo nunca vai conseguir exercer a sua cidadania plena. Da mesma forma, se uma sociedade está baseada em uma classe dominante que não está preocupada exatamente com a garantia universal dos direitos, apenas na manutenção dos privilégios, a própria estrutura social estará colocada em risco. Entender o funcionamento da sociedade, entender a importância
importância dos direitos dentro de uma organização social é fundamental para entender como a organização das sociedades contemporâneas vem sofrendo interferências de grupos específicos e como esses grupos, na busca de privilégios, colocam em risco a própria manutenção da estrutura do tecido social. Achou complexa essa reflexão? Pensou que o professor Milton Santos não conseguiu articular muito bem a sua reflexão? Achou que eu não consegui desenvolver muito bem as ideias que ele apresenta? Pesquisa outros vídeos aqui na internet falando sobre cidadania, sobre direito, conversa com o seu professor do polo, conversa com o seu colega de sala, procura outras informações. O importante é que esta reflexão esteja presente no seu raciocínio na hora em que você for para a sua prova, ok? Agradeço por mais esse contato e nos vemos nos próximos vídeos.